Salmo responsorial 102, 103. O Senhor pôs o seu trono lá nos céus. Bendiz a minha alma ao Senhor, e todo o meu ser seu santo nome. Bendiz a minha alma ao Senhor. Não te esqueça de nenhum de seus favores. O Senhor pôs o seu trono lá nos céus. Quanto os céus por sobre a terra se elevam, tanto é grande o seu amor aos que o temem. Quanto disto nascente do poente, tanto afasta para longe nossos crimes. O Senhor pôs o seu trono lá nos céus. O Senhor pôs o seu trono lá nos céus e abrange o mundo inteiro seu reinado. Bendizei ao Senhor Deus, seus anjos todos, valoroso que cumpris as suas ordens. O Senhor pôs o seu trono lá nos céus.